come forte. Foda-se, come forte. Engraçado. 5 gajos certinhos, foda-se. Sabes o que é? Há dinheiro para comprar unhas. Então comprou as unhas. Esses gajos, deixai-me agora, escutem aquilo que eu vou dizer. Vocês estão esquecendo de uma coisa. Eu quando comecei a andar com esta moto, vinha de uma lesão fodida do joelho. Vocês não imaginam como é que eu me sinto agora em relação a... Não, isso é verdade, faz-me claro um claro que o pneu... Andar, joelho. Tens isso cheio. Pois tenho. Tens isso cheio. Não está mexendo, o pneu também é... Até o meu. É o teu pneu. Mas eu me digo uma confiança, meu.